Prazer em me beijar é só pra garantir os 45% da Selmu S.A. Caio! Não me toque! Toma lá aí, rapaz! Relógio é meu, hein? Eu quero esse relógio! Responsáveis, calma, filha, calma. Eu vou fazer uma coisa por mim e muito mais por você. Calma. Ai, eu sou uma menina, não vou me matar. Para com isso, menina! Mamãe tá ficando velha, mamãe tá ficando velha. Flávia! Valquíria, o que é que tá acontecendo? Sobre o caso com Fernanda? No dia que você mandar embora essa piranha que trouxe pra dentro de casa. Nunca mais faça isso, entendeu? Nunca mais! Para com isso, Caio. Vamos embora, Cristina, por favor. Olha aqui, cara, essa mulher é minha. Para com isso, você. Caio! O cachorro está ficando louco, porco imundo! Vocês enlouqueceram, que isso? Desculpa, tio, mano, não dá pra aguentar isso, né? O que o senhor quer que eu faça, doutor? Quer que eu me mate também, igual? Tindy! Velho idiota! Vamos embora. Que isso? Manda o Cristiano me procurar no escritório. Tá quieto, Arthur! O que eu faço com a tua arte, velho? Me diga! Para! Olha o que eu faço! Olha! Para! O que eu faço? Aqui? Você é um imbecil! Você é um idiota! Para, você! Você é um idiota! Para! Essa tal, com o ator Jorge Moreno, o pai da moça que assassinou o pintor. Vai! Eu acabo com você! Cachorro! Calma, vai embora! Vai embora! Vambora, rapaz, vambora, é melhor, vambora. Time de campo com meu homem, senão eu te meto a mão na cara, tá bom? Tira essa pata do meu braço! Pá, não tem você, sua galinha, o que que é? O que que é? Tá querendo me soltar? Tá querendo me soltar? Olha aqui, eu só vou te dizer uma coisa, hein? Quando eu tô ganhando, tá dando pra viver também, não. Ai, ai!
Quem foi? Que foi? Eu queria te dar os pêsames. Foi uma bad. Cara, eu tô gostando. Você é um assassino, cara. Foi você que provocou o desastre. Fala, não foi? Fala, não, foi você. Não, não tenho culpa de nada. Peraí, eu não tenho culpa de nada, meu irmão. Peraí, pô. Peraí. Não te escamo, cara. Não te escamo. Peraí, cara. Peraí. Foi você. Que é, família? Tá tudo bem. Olha, eu frequento essa casa muito antes que você. Escuta aqui, eu sou vigarista. Vigarista é você. Perto com ele. Fora daqui. Cai fora daqui. Acho bom você sair numa boa. E se eu não sair? Você vai sair à força, pode ter certeza. Pô, não vou mesmo. Você vai impedir de sair daqui? Que isso, Cristiano? Para com isso, por favor. Meu Deus, para, gente. Que isso? Que é isso, gente? Para! Para, eu tava matando ele. Que é? Tá maluco? Eu tenho impedido ele de entrar, mas ele insistiu. Mas... Te catar, minha irmã, pô. Nossa, você é malandro. Vai me pagar, viu? Eu tô com o saco cheio de você. De hoje em diante vai ser assim. Cada mão que tu fizer, eu vou devolver da mesma maneira. Vai ser uma porrada atrás da outra. Tira essa espada da minha mesma arma, eu vou acabar com você, cara. Acredita em mim. Tira a espada da minha perna, moro. Eu começo aqui mesmo. Meu Deus. Tu vai me pagar, cara. Minha, tu é que tá numa bad. Tu é que estragou tua vida! Tu é que se arrebentou, morou, minha irmã? Tu! Tu! Que bom, hein? Ah, meu Deus do céu! Eu não falei que ela tava nervosa, amigo? Eu não falei? Que coisa! Apanha nessa cara, né, mestre? Sabe o que eu devia fazer com você, rato branco? Sabe? Tu não encosta a mão em mim, não, hein, cara. Tu não encosta essa mão em mim, não, hein. Ah, muito que aprender, canalha. Desgraçado. Desgraçado. Agora é meu. Pai, pelo amor de Deus, pai. Sai daqui, canalha. Sai. Desgraçado. Tu vai se ver comigo, hein. Me larga, frente, cara! Me larga! Vai, me larga! Para com isso, Sérgio! Para com isso! Senhor Cristiano, eu gosto de cometer injustiças. Mas se o senhor não ficar calmo, eu vou mandar algemá-lo e recolher o senhor. E a gente vai escutar o senhor. Por que você fez isso comigo? Por que que você fez isso comigo? Por que que você fez isso comigo? Que palhaçada é essa, hein, Fernanda? Não tá afim de me gozar? Para, sai, levanta daí, Fernanda! O que é, Miro? Até...